Eu fazendo Del Silveira, bota pra trás aí, bota pra trás aí, pra trás, pra trás. Atrás da faixa aí, se sair adiantado não tem problema não, mas atrás das faixas, todo mundo se segura aí. E a vaqueirama, quem quiser ir almoçar ali, ó, vai na barraca lá. E o vaqueiro quiser almoçar, vai muito, tá valendo. Pode ficar à vontade, os seus vaqueiros que quiserem almoçar, já pode ir pra lá. Venha seu grupo Casca de Bala. Grupo Casca de Bala, já pode vir. E que um avisa que já tem almoço feito ali na barraca ali, viu? Vera já prepara mais uma vez, fazenda aí na cima. Já vou preparando todo mundo, só pra cá, todo mundo. E o grupo Casca de Itália aqui, volta pra cá, leva pra cima, agora voltando. O grupo Casca de Itália aqui, volta se apresentando, já tem brincadeira pra minha fazenda. Fazenda Serrota, é o Silveira. Ali seu se aproveitamento, vem pra cá, chegando agora, fazenda Casca de Bala, já movimenta pra cá. Fazenda Casca de Bala aqui, movimenta pra cá, leva lá, já três, vamos sapatinho, o trabalho vai acontecendo, vem pra cá, fazenda Iracema. É isto! Fazenda, vem, fazenda Serrota, fazenda Serrota, fazenda Serrota, traz pra cá, eita que o negócio. Atenção, fura folha, atenção, fura folha. Aí, Lu. 21-16, faz o grupo Casca de Bala. Agora vamos ter que correr atrás do prêmio. 35 segundos já é o tempo agora, a partir de agora. Ele volta, volta pra cá, pra cá, agora vem a fazenda, você vai ter que volta no braço, se apresenta, já prepara a fazenda e já tem em seguida. Fazenda aí da cima, já aposenta pra vir em seguida, já foi ligado pra vir a fazenda aí da cima, já prepara também pra vir a fazenda, baixou do zeio. Fazenda as vias, já foi ligado pra vir, já prepara pra vir. Bora, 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 qual é a numeração aí? Numeração do boi. Quarenta e dois. Alô, a dobra J do Zumba já passou o trabalho, vai descendo aí, vai descendo. Ai, meu braço direito, o boi tá no chão, que tombo. E também, também, abraçando aqui com toda a cobra. Rala, rala. Alô, 17h55. Dobra V, vem fazenda dos meios. Fazenda meio, vem seguida, já fica ligado, dobra V, já fica ligado. Eita, que o negócio tá feito a bom assim. Bora pra cá, bora pra cá. Vai, boi! Só ria que vocês estão diretamente no YouTube, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha, já era. Uma água, uma copa, uma cerveja, um uísque. Piauí Mobile. É a melhor cobertura do YouTube para todo o Brasil. 2.0. Melhor. Bota, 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 agora vem a fala. Epa, segura lá, negada. Se liga aí, canceleiro. vem pra cá, agora vem o rei, agora vem pra cá, vem o guru, vem dois, joga o vento, já atenção, vai, boi. Joga dois, eu vou fazer o trabalho, vai no boi descendo aí, o grupo então, a equipe que nos manda aí, novo lindo, Piauí. Vai na quadra, boi descendo, vem pra cá, chegando agora, vem a fase. Vem o grupo Casca de Bala, grupo Casca de Bala. Sem aproveitamento. Pegou, não pegou, pegou, não pegou, pegou, não pegou, pegou, não pegou. É, nem muito mais de 15 mil reais na premiação. Bora encher os bolsos aqui e descer pra lá, né? Vai, vai, boi! Aí o grupo Casca de Bala já desceu, acontecendo aí o Casca de Bala já volta pra cá, agora vem a fazenda Nossa Senhora Aparecida. Fazenda Nossa Senhora Aparecida. Bora lá, tem que trabalhar o boi. Fazenda Nossa Senhora Aparecida, já vem, já vem, já vem, já vem, já vem, fazenda
era. Então deixa o seu aproveitamento, volta pra cá agora, só do banheiro, meu profeleto. 26. Fazenda Nossa Senhora Aparecida. Fazenda Nossa Senhora Aparecida, que volta no Brasil, chegando na pista para se apresentar. Fazenda Malvada, em seguida, prepara para vir. Junto e misturado com a Fazenda Primavera, já foi agregada também para vir. Fazenda Iracema. Da Nossa Senhora Aparecida, que roda no Brasil, apresenta, já prepara para vir, fazendo uma roda de grande autorizão, vai boi. Trabalha fazendo a Nossa Senhora Aparecida, o boi está no chão. Você cama, né? Cuidado, né? Segura o boi pro outro, companheiro. Mais 95 e 18. Aqui se apresentar agora, tá tudo aqui, faça só mais atrás um pouquinho, viu, meu brother? Beleza, é isso aí, vamos, vai ficar tudo organizadinho, tudo bacana. Viu, vocês quem pedem o comando aí, viu? O Franklin vai aquele diferenciado aí, com o celeiro vai pesado, tá no ponto, sempre atento. Bora, tá ok? Pode liberar. É isso aí, vai, o Thiago vai puxando o ramo. Ô, Thiago, vai perigoso, quase, Thiago, quase dava. Bora, preto, vai engoliu? Passa aqui pro preto, que o preto comeu mais ligeiro que um trem. Lembrando que com 33 minutos já tá segundo, ó. 33 segundos, já não vale mais nada, viu? Tá valendo ainda, bora. 20, 21. Ei, pulou. Pulou, desceu pro outro lado, foi? Tá lá ainda? Pulou não, rapaz, sai do meio. Bora, meu filho, tá valendo, bora. Sem aproveitamento agora, viu? Já passou do tempo aqui a tolerância. A tolerância é tudo o quê? Bora, raqueiro, rede mantelada. Arrocha o negócio aí, bora. Tá tudo ok aqui, viu? Passa aqui pro preto logo todo. Bora, não. Racha o zonco, preto, racha o zonco. Boa, Zé, derrota, você pode já passar, pra cá, já pregado pra vir, meu parceiro Vieira. Vieira, Nelson Vieira, vambora, segura lá. Vira o boi pra cutucar, segura lá. Vou tocar a mão pra aqui, Elson Vieira, já prepara, Elson. Vai lá, boi. Vem Elson Vieira. Desceu lá. Vem Elson Vieira, vem pra cá, prepara pra venda. Vem o Elson Vieira, já prepara também pra ver. Fazenda Serrote. Fazenda Serrote em seguida. Traz água pra cá, pretinho. Serrote já movimenta em seguida, prepara a Fazenda Serrote, já prepara grupo Casca de Bala, prepara também Fazenda Mil mais uma vez, grupo Itô, prepara a Fazenda Cajueiro e Fazenda Baixão dos Meios. Bora, chega todo mundo pra cá. Faz cor com a caneta aí, segura aí, Curral, segura aí, Cancelheiro. Bora, segura atrás. Chuta pra trás. E segura, vai, quem pede. Bora, canceleiro. E vai, boi. E outro Elson Vieira já, movimenta pra cá, agora vem a Fazenda Serrote, já pode vir. Fazenda Serrote já pode vir. Elson Vieira já desceu, se aproveitamento, Fazenda Serrote, coca, cerveja, uísque, tudo, bora. Fazenda Serrote já, movimenta, agora vem, a Fazenda Serrote já prepara o grupo, já prepara também fazer a Juíro, vai se aquecendo também, prepara a Fazenda Baixão do Meio.
já prepara pra ver, agora vem a fazenda, essa roda já prepara pra ver, a caça de bala e seguida. O caça de bala já vai movimentando, a gente já vem ligado. Bora que bora, bora que bora, bora lá. É o duro, vai o duro. Aí o duro já vai descendo a fazenda, essa roda de rádio, vem pra caixinando, agora vem pra cá, caça de bala. Grupo caça de bala, grupo caça de bala, cadê? Grupo caça de bala. Tem que descer os pracaus que falta pagar aí, né? Tava deixando. Manda pra cá, prepara pra ver agora. Já cruzou, vai embora, vai ficar pesada. Já movimenta pra cá, Yonco vira. Yonco vira, já prepara pra ver. Quem tem pé dentro lá na secretaria, dá uma encostada lá, pessoal. Dá uma encostada lá, pessoal. Já encostada lá na secretaria lá. Vem pra cá, vem pra dentro, meu. Hoje a gente se barra. Fazenda meu, já pode vir chegando pra cá, já avisou, vai lá, vamos lá. Eita Maria, chegou no pé de cá, que foi muito agora. Foi, como tu vê. Agora tem um aproveitamento ainda? Já pode deixar, foi de aproveitamento, pode deixar. Pode deixar a boa. Volta pra cá, pra ver, agora vem pra cá, agora vem a fazenda, vem que volta, se apresentando, agora que vem pra nós, pra mim, pra mim. O grupo Vitor em seguida. Grupo Vitor já movimenta pra mim em seguida. Grupo Vitor já prepara o grupo Vitor, já prepara a fazenda Cajueiro, prepara Baixão do Seio. Grupo Casca de Bala, Fazenda Primavera, já prepara mais uma vez Baixão do Seio, fazenda meio. Vai, Luiz! Fazenda Cajueiro já passou no meio. Vai, descer, descer embaixo, levando o meio. Bora pra cá, agora vem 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 o grupo Vitor que se apresenta, ele vem no bronze, apresentando, já prepara pra ver a Fazenda Cajueiro. Fazenda Cajueiro já movimenta bem em seguida. Fazenda Cajueiro já vai movimentando pra ver em seguida, já aquece suas montarias. Também a Fazenda Baixão do Meio. Olha lá, já autorizou, foi já partiu, trabalho, vai no Bonezeiro, trabalha aí, o grupo Vitor já prepara pra vir. Ai, vixe, nossa senhora, desceu com tudo. Vem agora a Fazenda Cajueiro, como é que tá aí, vaqueiro, como é que tá aí, vaqueiro? Tá tudo em ordem? Como tá aí, Cajueiro? Tá sujo. Belezinha, meu filho, beleza. Tá sujo, preço. Fazenda Cajueiro, Fazenda Cajueiro. Eu quero filmar, cachorro. Boa, rapaz, é aquele lá, chão, que nós quase morre com ele lá. E aí, tá na porta, no jeito, no jeito, no jeito, no jeito. Ali tem um vídeo, nós brigando com ele ali, ó. Tá no jeito, tá no jeito, bora, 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 bora. Fazenda Cajueiro já movimenta pra ver, agora vem a Fazenda Cajueiro, já movimenta pra ver, Fazenda Baixão do Meio em seguida. Fazenda do Meio já movimenta pra ver em seguida, já fica ligada, Fazenda Baixão do Meio. Não faz isso, enterrar na cara ali. Vai, Luiz. Vai, Luiz. Vai, Luiz. Vai, Luiz. Vai, Luiz. Já volta pra cá, agora vem a Fazenda Baixão do Meio pra ver agora. Eita, que o Maurício só cortou, agora tá com o negócio influenciado na mão. É só no 5-3. A numeração aí, Major. Canceleiro? Oi, canceleiro. Parece que ele é assim, meio fraco. 31. 71. Ok, ok. Volta agora, vem a Fazenda Baixão do Meio, que volta, volta pra cá, pra lá, já apressou. E o Negão vai com toda a velocidade. Vixe, Maria. Não, olha, André, você é um carro que arranca mesmo, cai. Não cai, não? Olha, volta pra cá agora. Meu carro não caiu aí, pode olhar, não. Grupo Casca de Bala. O carro que você puxa mesmo, cai. Casca de Bala, Grupo Casca de Bala. Cadê o Cachorra? Cadê? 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 Tô indo, bora. Dois cabos e não derruba. Grupo Casca de Bala, pra ver agora. Daquela que ele puxou o vídeo aqui, ele tá na cabeça, pediu pular já, rapaz. Tem outro puxou já, né, não? Vamos fazer um aproveitamento do grupo Casca de Bala pra mim. Grupo Casca de Bala. Cachorro quer fazer o galo, velho. Não vai correr, velho. Fazendo Cajueiro, fazendo Cajueiro. Passou o moceque lá que eu tava falando de noite aí. Fazendo Cajueiro, Baixão dos Reis seguida. Fazendo Baixão dos Reis seguida. Fazendo Baixão dos Reis agora. Vem pra cá. Fazendo Baixão dos Reis. O Zão pegou, corrompeu pra trabalhar o gol, negado.
fazenda Baixão dos Meios, fazenda Baixão dos Meios, fazenda Baixão dos Meios. É a fazenda, rota em seguida. É a fazenda Serrone, seguindo já, preparando pra ver, vem a fazenda Serrone. Obrigado, André, vem a fazenda Serrone, já movimenta pra ver, seguindo. Fazenda Iracema, mas já vai movimentando também, preparando pra ver. Fazenda Serrone, seguindo. Aí o prisão vai boi, né? Vem aí, confere aí, ó. Fazenda Serrote, vai descendo aí a fazenda Caça de Bala, vem a fazenda Serrote agora. E na semi-seguida. Fazenda Serrote. Seguida já apertada pra vir a fazenda aí. E na semi-seguida. Iracema já vai movimentando o grupo de todos. Prepara a casca de bala, prepara a fazenda Nossa Senhora Aparecida, fazenda Malvada e Elson Vira. Esse é o rodízio anunciado, vai Luz! E a número de André Zumbi já partiu o trabalho, já fazendo a seu roda descendo dos bois, já prepara pra vir, prevê a fazenda Iracema. Fazenda Iracema volta pra cá, prepara pra vir, a fazenda Iracema já vem de vir pra cá, prepara pra vir. Elson Vieira. Ô, Bretinho, volta aqui, Bretinho. Ei, Elson. Ei, Elson. Vamos lá na secretaria lá para ver como é que é o terreno lá. Eu vou lá, me dá aí. Vou lá, gente. Aí tu explica as fazendas que vocês estão correndo para não vir para o Branca, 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 agora vem a fazenda e Iracema, quem falta no Brasil, apresentando, já prepara o grupo Vitor, já fica ligado para vir em seguida. Grupo Vitor já corre em seguida. Ó, o negócio aqui é de você. Bora, segura lá, segura lá, segura lá, segura lá. Fazenda Iracema, fazenda Iracema, o grupo Vitor em seguida. Grupo Vitor já movimenta pra vir em seguida. Bora, vambora, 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 vambora. Já cruzou o Raimundo, saiu no meio. Saiu pegadinho, bonitinho, foi baixo. E o Maurinho só tá com o negócio na mão, viu? Foi andou, Caio? Grupo Vitor, Grupo Vitor, Grupo Vitor, Grupo Vitor agora. Aí cutuca, cutuca, curral, cutuca, curral. Vai, boi! Já começou, mas já passou. Eita! Tombo! Aí caiu o nome da vaca. Rapaz, os caras são moles, é doido. Deixou de capulina, já vai aquecendo também pra ver. Safadinha, andoso. Virou, safadinha, virou. Vai, vai dar banho! Ei! Pegaram um capim de bala também, não foi? Foi! Aperta aí o grupo da Fazenda, já movendo pra cá, prepara pra vir agora, vem a Fazenda Nossa Senhora Aparecida. Fazenda Nossa Senhora Aparecida, já pode vir pra cá, chegando já, prepara a Fazenda Malvada. Fazenda Malvada, eu quero, meu filho! Os caras estão derrubando, mano. Fazenda Malvada, vem, Figueira. Bora, meu filho, bora, meu filho, era pra ter aqui no ponto. A hora que tá anunciado, bora. Fazenda Malvada, Chapada do Mirô, já prepara também pra vir nova morada. Fazenda Iracema, já prepara também pra vir mais uma vez. Olha aí, o homem chegou, chegou com velocidade. Dois, vai roubar dois. Fazenda Nossa Senhora Aparecida, que volta, volta no Boração, apresenta, ele vem buscar o Boração, apresenta, agora vem a Fazenda Nossa Senhora Aparecida, Fazenda Malvada em seguida. Fazenda Malvada já vai se aquecendo, aquece a sua farinha para vir em seguida, já prepara a chapadinha do Mirô. Vem em seguida. Mirô é do couro, sei lá, isso aqui tá um negócio médio.
Vai descendo aí, chama no braço e o boi tá no cano. Fazendo a malvada, pode vir fazendo a malvada. Lá vem a marra. Correu, pulou. Tá dentro, 17.6. 17.06, faz aí a Fazenda Aparecida. Tá daí. Essa partida agora. Deixa eu botar certo na galera, derruba. Ei, cachoeiro. Cheguei. Lembra que agora vem a Fazenda Malvada, voltando na pista, se apresenta. Bora quem pede. Chapada dos Toques e Cegueira. Tá no jeito aí, Chapada dos Toques. Vamos! Rádio Boa Descendo, chamou, puxou, vai rolando. Vem pra cá, Chapada dos Toques. Chapada dos Cocos pra vir agora. Chapadinha dos Cocos vem agora. Chapada dos Cocos. Bora, segura lá. Bora. Cadê Elson? Bora, Elson. Elson Vieira. Fazenda, pai. Pai até em seguida. Parou. 16.10, baixão dos meios. Agora é Elson Vieira. Três irmãos, vem em seguida. Vem, pai, até em seguida. Bora, rapaziada. Ô, segura aí, Franklin. Ô, eu preciso que esse carro aqui, ó. O carro aqui, acenda aqui, ó, pra mim, por favor. Pra ser justo pra todo mundo. Porque se entrar bem, não tem mais nem carro aí. Se entrar pra cá, ou antes eu parar e der... Morinha! Um centésimo, né, a diferença já dá problema. Então acenda aí, por favor, o carro. Mais pra lá, viu, ó. Segue lá reta lá, ó. Ajeita, acompanha o tração antigo aí. Isso, agora faz a manobra aí pra direita, beleza. Esse aí é o carro mais importante pra vocês, senhor vaqueiro, que é o carro que para. Pisou na pata do cavalo aí, a gente já para logo. Ei, Elson. E aí, canceleiro. Tá no jeito aí? Bora, Thiago. Mais pra trás aí, Thiago. Bota o carro aqui também, ó. Me segurar aqui atrás, aqui, o carro aqui. Bora lá, Thiago, tô vendo aqui. Bora, Thiago. Vai lá, vai, pui. Aí, autorizou. Vai, subindo, descendo. Volta agora, vem pra cá, Fazenda Pai Eterno. Fazenda Pai Eterno. Bora, trabalha, vem pra cá. Bora, tira a marra, meu filho. Tira a marra, tira nos dentes, tira no murro. Parou. 15:20, faz o tempo do Elson Vieira. Pai Eterno, vem agora. É nunca. Deixa eu ver, eu perdi 20 reais. Vem pra cá, chegando. Essa carreira aí é só procurar lá. Piauí Móveis. O melhor do YouTube aí, com suas melhores carreiras, é só procurar lá. Piauí Móveis 2.0. Amanhã já tá no canal, viu? Amanhã tá, não tá? Tá. E vai pro Batião amanhã também, não vai? Todo mundo. Bora, vem, prepara pra vir, dá movimento aí, ó. Parque 3 irmãos em seguida. Bora, vambora. Aqui atrás aí da parque aí, ó. Bora, meu filho, o rapaz aqui, de branco aqui. Segura aí, canceleiro.
Bora, segura, bora, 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 pra segurar. Se sair adiantado, não tem nada. Eu quero é que segure lá. Vai, bom, isso aí, desse jeito. Vem pra cá, parque 3, irmão. Vamos pra cá, bora, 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 vem, agora volta no hora, apresenta, agora vem pra cá, prepara em seguida, já fica ligado, agora vem pra cá, vem Cauã de Mauá em seguida. Cauã de Mauá vem em seguida, prepara também pra vir. Chapadinha dos Corpos. Já foi esse aproveitamento, agora vem o parque 3, irmão, parque 3, irmão, vai, canceleiro. Bora, quem que pede aí, quem que pede, quem que pede, quem que pede. Bora, vambora, vambora, bora, bora, bora. Bora, canceleiro, vai, bui. Ah, vai descendo no parque 3, irmão, volta agora, vem Cauãzinho de Mauá. Cauãzinho de Mauá, vem agora. E em seguida já prepara também Chapadinha dos Cocos. Fica ligado pra ver. Já vou aproveitar pelo João, volta pra cá, prepara pra ver. Agora vem pra cá, Cauãzinho de Mauá. Ô, Pitozão. Já volta pra cá, prepara pra ver. Agora volta pra cá, Cauãzinho que volta na pista, se apresenta. Já prepara pra ver, vem Chapada dos Cocos. E seguida, bora, se liga lá, canceleiro. Bota o boi pra frente aí, canceleiro. Vira o boi, vira o boi, vira o boi. Bora, volta pra cá, agora vem o Cauãzinho que vai agora. Volta pra cá, prepara pra vir. Avante, vem em seguida, já prepara a Chapada dos Cocos, já movimenta pra cá. Já vai se aquecendo também, fazendo refúgio dos guerreiros. Já vai movimentando, fazendo a Nossa Senhora Aparecida. Sem limite, perdão, sem limite. Vai, Luiz. Desceu lá embaixo, foi lá embaixo, desceu. Cauãzinho de Mauá. Chapadinha dos Cocos, vem agora, vem pra cá, vem Chapada dos Cocos, vem agora, já mandando pra cá, foi o dinheiro. Parou. 15.17, faz aí. Não manda pra cá, pra cá, pra cá, não. Não manda pra cá, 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 vem a Chapada do Coco, faltando esse igreja, fica ligado, refúgio do guerreiro. É, refúgio do guerreiro, já movendo, vem esse igreja, já prepara pra vir, café, refúgio do guerreiro. Refúgio do guerreiro, já vai movimentando também pra vir, sem limite. Sem limite, já vai movimentando a sua feira. Elton Vira já vai movimentando também, fazendo a Nossa Senhora Aparecida, já vai se aquecendo. Ah, vai, doi. Volta pra cá agora, vem pra cá, refúgio do guerreiro. Volta pra cá agora, vem pra cá, refúgio dos guerreiros. Refúgio dos guerreiros, já volta, volta pra cá, prepara pra vir, agora vem retornando da pista, refúgio do guerreiro. Sem limite, vem seguida. Já prepara pra vir, vem pra cá, vem, sem limite, vem seguida, já fica ligado pra vir, vem, sem limite. Sem limite, vem agora em seguida, já prepara pra vir. Elson Vira, fazenda Nossa Senhora Aparecida, vão se aquecer. Vai, vai, boi. Boi vai descendo na maior velocidade. Botou 200 no quadro, foi novo. O rompeou, voltou lá. E boi. Pode deixar sem aproveitamento. Volta agora, chegando sem limite. Sem limite, vem agora, vem pra cá, prepara pra ver, agora vem, sem limite, que volta essa coisa. Fazer a cobertura com gado todo dentro do breque. Piauí Móveis 2.0. Agora vem, prepara pra ver, agora vem, agora se apresenta, agora vem pra cá, sem limite. Sem limite, que volta se apresentando. Em nome do vereador Magno, que se apresenta, fazendo sem limite. Limite que volta no branco, bora, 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 segura lá, segura lá, segura lá, segura lá, segura lá. Se posiciona aí direitinho aí pra mandar boi. Quem que pede? Quem que pede? Bora, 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 canceleiro, bora, canceleiro. Bora, manda boi. Vai, boi. Bora pra cá, agora vem o Elson Vieira chegando. Elson Vieira, vem, vem pra cá, vem o Elson Vieira, Elson Vieira, Elson Vieira. Cadê Elson? Cadê Elson? Bora lá, Elson Vieira. Elson Vieira, vem agora, vem pra cá, vem o Elson Vieira, já prepara fazendo Nossa Senhora Aparecida. Parou. Já foi de aproveitamento 17.78, já não vale mais. E vocês do Piauí? Da Barra. É. Vem pra cá, chegando agora, vem pra cá, prepara pra ver, agora fazendo a Nossa Senhora Aparecida. Cobertura total da Piauí Móveis 2.0. Diretamente do YouTube, a cobertura total da Pega de Boi do Mato aqui no Parque São José. Diretamente de Barra de Alcântara, Piauí. Já volta, Pai Eterno, volta, Pai Eterno, Pai Eterno, volta agora, vem pra cá, Pai Eterno. Vamos brigar, prepara pra ver, agora vem, Pai Eterno, quem volta agora, chegando agora. Obrigado, Brasil. Vem aqui no Bronx, apresenta.
Fazenda Pajaú também já vai movendo. Fazenda Pajaú já tinha sido seu aproveitamento. Então volta agora, volta mais agora. Bora, galera. Chegando agora, vem no Moral, se apresenta agora, vem pra cá, chegando agora, vem. Fazenda Pai Eterno. Diz que já prepara a Fazenda Pajaú, já movimenta também pra vir. Chapada dos Cocos, já prepara sem limite. Refúgio dos Vaqueiros, já vão se aquecendo pra ver, já fica ligado. Todo mundo, só pra cá. Vem da Serra, já vai movimentando Morada Nova. Vem da Serra mais uma vez, já prepara pra vir. Já utilizou o bagulho. Aí desce Pai Eterno se apresentando, vai no Boi Terceiro. E chegando agora, vem movimentando agora, vem a Fazenda Pajaú. Fazenda Pajaú, Fazenda Pajaú. Cadê a Fazenda Pajaú? Tá aí? Tá aí a Fazenda Pajaú? Já tá no jeito? Fazenda Pajaú pra vir agora. Parou. 17. 46 já não vale mais. Bota agora chegando. Eita, queda da porco. Rapaz, os cocos já vão, volta pro mercado. Já prepara pra vir. Fazenda sem limite em seguida. Já para os cocos. Bora, canceleiro. O que é que tá faltando aí? Já tá no jeito? Já tá no jeito aí, canceleiro? Já tá no jeito? Já tá no jeito aí, canceleiro. Já tá no jeito aí, canceleiro. Bora, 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 cabra, bora, bora, vem, agora vem, fazenda, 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 os cocos, carrapada dos cocos. Bora, já autorizou, vai, luz. E se não acompanhou, foi embora. Vem pra cá, sem limite. Sem limite, sem limite, sem limite, sem limite, sem limite. Fazenda sem limite pra vir agora. Cadê o pessoal da Fazenda Sem Limite? Cadê a galera da Fazenda Sem Limite? Já era, pô. Sem aproveitamento, sem limite, vem agora. Já era. Alô, Zé Luiz de Francinópolis, a partida lacrada do Bruce aí, meu nosso. Agora, valeu, Zé Luiz. Eita, Zé Luiz, se tu notar, o Maurício ia me deixar doido aqui em cima. Arrui! Desceu sem limite! Sem limite, desceu sem limite mesmo. Boi descendo, vou embaixo. Vem pra cá, reforço dos guerreiros. Aí, o boi tá no chão. Não trabalhou? Já pode deixar, foi aproveitamento. Passou o tempo, vem pra cá, o reforço dos guerreiros. Vem pra cá, o reforço dos guerreiros. Agora vem pra cá, o reforço dos guerreiros. Já prepara a Fazenda Cajueiro. Fazenda Cajueiro, já. É, pô, o guerreiro que volta agora, Zé Luiz, rapaz, muito obrigado, meu bode. Daqui a 10 minutos pode trazer mais outro. Bora, o reforço do guerreiro, o reforço do guerreiro. Bora, meu curral, o que é que tá faltando, curral? É, Bruno, cadê meu boi? Daqui a pouquinho tem, nem deixou. Tô fora de tudo também, ó. E o mano das pisadas, daqui a pouquinho tem. Oi, pode trazer pra cá, deixa eu segurar aqui. Pra me lembrar um dia que eu já peguei uma coisa assim. Bora pegar agora, vem a Fazenda Refúgio dos Guerreiros. Nem deixou e nem deixou, Zé, daqui a pouquinho. Mano das pisadas. Bora pra cá, reforço o guerreiro que faz na pista, se apresentando, vem pra Fazenda Cajueiro e seguir. Vem pra cá, Fazenda, reforço o guerreiro. Bora, curral, vacilando, rapaz. Tranquilane. Isso é diferenciado. Volta pra cá, Brasil, agora vem Refúgio Guerreiro. Seguida já movimenta aí, ó. Fazenda Cajueiro, pé da Serra, vamos se aquecendo. Morada Nova, prepara também. Pai Eterno, já vão subindo pra cá, todo mundo. Já.
Olha só, vaqueirão, vocês se organizem agora aí, porque tá lotado de 100. Se vocês não agilizar aí o serviço aí de vocês, não vai dar tempo de correr não, viu? Bora, se tiver alguém para reforçar o curral aí, é hora de você colocar, viu, Brechinho? Porque o negócio aqui agora tá rochando. É, Fodogueiro, já desce o trabalho, vai no Bodefeiro. Vem pra cá fazer a cajueira. Agora só tá dependendo dos curraleiros aí, viu, Pretinho? Não, só dependendo dos curraleiros aí. Deixa o Brete aí, parou. Já tinha sido pro seu aproveitamento, morada nova vem em seguida. Bora, canceleiro, bora, canceleiro. Ah, celeiro, morada nova em seguida. Bora, enche o Brete aí, curral, enche o Brete aí, curral. Bota um boi pra frente aí, curral. Bora lá os curraleiros, carneiras, só tá dependendo de vocês agora, os curraleiros. Morada nova em seguida, já tem muita senha aqui, já são 4h40 da tarde. Roda, Gabriel, agora rodando, agora vem, rodando. Fazenda Cajueira. Vai, vai, boi. Bota boi pra frente, bota boi pra frente. Bora, Pretinho. Não deixa pra matar boi aí na frente, não, Pretinho. Fazenda Cajueira já desce. Morada nova vem agora. Morada nova. Cadê os coaleiros? Cadê os coaleiros? Bora, Pretinho. Bora, Pretinho. Cadê os coaleiros, Pretinho? Não vai vendo o Betão, Pretinho. Tô deixando pra matar boi, Pretinho. Ah, foi se aproveitar aí. Todo o Brasil! Eita, compadre, cor! Vem pra cá, chegando agora, vem pra cá, vamos lá, morada! Bora, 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 só tá faltando vocês! Bora, bora, Marcelo, bora, Marcelo, autoriza! Vamos! Aí autorizou o Marcelo, vai na câmera, muito trabalho perfeito, desce ele, chama no braço! Eita! Caiu no melhor, bota pra cá, chegando agora, vem a fazenda, pé na pé! Aí vem! Ah, opa! 11h78, faz agora a nova rodada. Fazenda Pedra Serra, volta pra cá. Agora vem pra cá, fazendo Pedra Serra, que volta no braço, apresentando. A equipe de Novo Oriente que volta na pista, se apresenta, ele volta para o Bonefé, já volta esse aqui, já tem brigado também, fazendo a Paieterno. Fazenda Paieterno já volta esse aqui, já fica ligado para vir, movimentando esse aqui, já prepara também, já movimenta aí o grupo e tudo. Grupo Vitor já vai movimentando pra ver. Bora, chega pra trás aí, chega pra trás aí. Bora, vaqueiro, bora, vaqueiro, bora, vaqueiro, bora, vaqueiro. Toca o boi não. Bota pra trás aí, bota pra trás aí. Tem nada a sair adiantado não, mas bota pra trás, bota pra trás. Bota pra trás, compadre, bota pra trás, por gentileza. Bora, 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 bota pra trás aí, compadre, segura atrás aí. Bora, tem compreensão também. Vai, boi. Fazenda Pé da Serra volta agora, vem Paieterno. Fazenda Pé da Serra já volta, que ele já prepara para ver o Grupo Vitor. Grupo Vitor já vai movimentando aí. Paieterno que vem agora, o Grupo Vitor em seguida. Paieterno. Bota curraleiro aí, bota curraleiro. Alô, Pitu, acabou o Pitu. Agora dependendo dos curral agora, saiu os curral agora. Grupo Vitor em seguida, já prepara pra vir o Grupo Vitor. Aí vão ficando atentos aí o Grupo Vitor. Segura lá, Major. Segura lá, Major. Grupo Vitor, Grupo Vitor. Vem, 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 vem. Bora, bora, bora. Bora, segura lá, Mega. Segura lá, Mega. Segura mais atrás aí, compadre. Nada, faixa aí, compadre. Vai, manda boi, manda boi, curral. Manda boi. E aí, já tá no jeito? Tá no jeito?
Se liga aí, cacete. Quando ele pedir, tu manda. Prepara pra vir. O Vitor já vai movimentando. Cauãzinho de Mauá. Cauã de Mauá. Barulho. Pessoal aí, a rapaziada aí que estão perto do Vic aí. Estão perto do Breto aí, por gentileza. Dá uma afastada aí, senão o boi não entra não. Pessoal aí, que tiver aí na beirada do Breto aí, dá uma afastada aí pro lugar de entrar, senão não é hoje não, parou. 14:34. É o cãozinho Mauá. Ei, Branca, prepara pra ver. Agora vem o cavão de Mauá. Já prepara para a fazenda Pajaú. Já prepara também pra ver a fazenda Cajueiro. Ele mete e já prepara a fazenda Pé da Serra. Movimenta também os Casca de Bala. Fazenda Pajaú. E também prepara aí fazenda Baixão do Meio. E aí, galera? Ei, vai, tem que pelar, tá igual o cara, cor de homem não dá 10. Tá não? Tem que. Vai, vai. Ai, descendo. Agora, mano, o apelo. Sem limite pra vir. E as meninas da secretaria, deu um pulinho aqui, por gentileza. Também fazendo a Sem Limite agora, aqui, final do ano, tá apresentando. Bora, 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 baixando o rei, baixando o rei.
Pai Eterno já movimenta também pra mim, fazendo Pajaú em seguida. Pajaú, Pé da Serra, Elson Vieira. Sem limite, já foi esse aproveitamento. Vem pra cá, agora vem pra... Pai Eterno. Vem pra cá, vem Pai Eterno. Já foi, já foi. Bora, segura lá, Major. Segura lá, Major. Calma, acende as faixas lá depois. Bora. Vai, ó o Frida, vamos. Ó o Frida, na cobra do Boteco aí, vai descendo a fazenda, Pai Eterno. Desceu, foi embaixo, não deu. Vai, Mega. Segura, Mega. Pajaú, vem agora. Vem o Pajaú. Segura. Pega a marra, pega pra cá, traz pra cá. E o tempo passando, 15, 16, 17. Foi sem aproveitamento. Pajaú, vem agora. Pajaú, Atenção, Cis. Cis, Vitor. Fica aqui comigo aqui, por gentileza. Pra nós arrochar esse negócio, senão não anda não. Viu? Tá no jeito? Pois pronto, bora se posicionar lá pra correr boi. Vai, canceleiro. Isso! Bora, boi. Vem, Elson Vieira. Isso, botou no chão. Corropiou, foi pro chão. Vem, Elson. Sem limite em seguida. Vai lá, 12, 13, 14, 15, parou, 16 e 11. Bora, pessoal, nós estamos aqui em Barra da Alcântara, Piauí, hoje, Parque São José. Vem com nós, ó, maior pega de boi da região é com ele, Pretinho Produções, nosso patrocinador hoje nesse evento. Então assim, galera, hoje, pensa num evento top, pega de boi, vaqueirama de toda a região aqui, hoje, marcando presença, e nosso canal tá aqui, ó, registrando tudo pra levar até você. E a gente... Fala de quem apoia o Paymob 2.0. Fala de quem, Jean Guedes. Fala lá, Gepiso em Valença, Piauí. Meu parceiro Gilberto, ó. Parceria fechada com o Gepiso. Agora com nova loja em Água Branca, Piauí. A gente fala também de quem, Jean Guedes, da Glaucia Net Telecom em Barra da Alcântara. Minha amiga Ana Maria Andes, ó. Parceria, Jean Guedes, fechada com ela, tá bom? Fala também de quem, ó. LG Odonto, doutora Luana Galvão. Tamo junto e misturado. Parceria que fechou aí muito tempo, viu? Fala também da Casa Bem Melão, em Valença, Piauí, parceiro de Deus. Ó, quer comprar barato, com o melhor preço, chama a Casa Bem Melão em Valença. E Deus, ó, tamo junto e misturado, meu patrão. A gente fala também, Jean Guedes, de quem? Da Grande Rede Telecom, internet, qualidade Barra da Alcântara, Piauí. Chama a Grande Rede, tamo junto e misturado. Vem com nós hoje, pressão, Barra da Alcântara, vem Móvel 2.0, Jean Guedes, Stefano. Mais uma cobertura aqui nessa cidade, que eu amo, maravilhosa. Então você que não segue a gente ainda, ó. Vai no YouTube, ó, Paymob 2.0, Instagram, jean.guedes18 e também Stefânio. Nós estamos aí no meio de vocês, junto com vocês sempre. Um beijão pra vocês, ó. Junto misturado. Chama! Bora aí, ó. Estamos em Barra da Alcântara, Piauí, hoje. Vaquejado no meu parceiro Pedinho, pega de boi. Top demais, né? Tô aqui com a galera que fez a locução aí. Estamos aqui, Preto Locutor. É, diretamente de Valença, galera. E o Maurício Martins do cronômetro, onde o tempo? Cara, vamos falar dessa pega de boi hoje do Pretinho. Pai, foi uma pega de boi muito maravilhosa. Uma pega de boi 100%. Gostei de verdade. Já é a terceira vez que eu venho participar dessa pega de boi. Sempre nessa energia maravilhosa que é a pega de boi no mato aqui do Pretinho. Não só na pega de boi no mato, como nas pegas de boi no limpo. Sempre a gente tivemos esse trabalho maravilhoso. E hoje a gente está de parabéns, mais uma vez, pela essa festa. E agora só dessa forró, né? Você que fica no cronômetro tá ali, marcando o tempo. Aí os caras chiam muito, como é que é? Rapaz, meu amigo, é complicado. Mas assim, devido a galera me conhecer de muito tempo já, tem mais de 10 anos que eu tô no cronômetro aí. Na verdade, quem iniciou esse cronômetro do meu estilo foi eu. Lá no Parque São José, no Chico Dedé, Aroazes, Piauí. A gente deu início a esse cronômetro. E de lá pra cá a gente vem trabalhando direto, fazendo um serviço de excelência. Sempre procurando fazer o melhor pra todo mundo.
sempre trabalhando direitinho. E eu tô sempre aí nas pegas de boi, trabalhando com seriedade, honestidade. Tive lá no Anjo Vieira, igual você tava lá, me viu lá também. Tive no Barral. Esse mês total e alguns outros meses a gente tá sempre diferenciado. A gente vai estar amanhã no Sebastião, lá noite, grande festa. Espero que você esteja lá para cobrir lá tudo lá, que a Piauí Mobile 2.0 é excelência demais. Cobre com qualidade, viu os vídeos do Elcio lá, ó, fiquei maravilhado. Depois quero o link mandar para mim, viu? E a gente está aí na disputa. É um trabalho com seriedade, que a gente trabalha já há um bom tempo. Eu falei, mais de 10 anos eu trabalho na parte do cronômetro. E assim, a Vaqueirama me conhece, sabe do meu trabalho. E é um prazer sempre trabalhar. Recebi o convite do meu amigo Pretinho aqui, já de algum tempo. E a gente veio, fez um trabalho com qualidade. E estamos aqui para prestigiar o evento, um evento maravilhoso. Cobertura total e excelência com vocês aí. Nem conheci a Piauí Mobile, conheci lá na Zoeira. E assim, é um prazer enorme estar aqui e só ter a oferecer só a qualidade. E é sempre bom. Prazer demais estar aqui com vocês. Locutor, bora lá. Pra você, o canceleiro tem que ser bom, tem que rogar boi nos caras, como é que é? É, o canceleiro tem que ser mesmo 100%, porque senão a corrida não anda. Sendo que o coração da vaquejada é os curraleiros. A gente tá ali mais pra cumprimentar, mas os curraleiros são as pessoas mesmo que botam pra corrida pra andar. Se não tiver um curral 100%, a corrida não anda. Aí já em cumprimento o locutor, o rapaz do Conopo, e hoje, graças a Deus, andou tudo bem, não deixou nada a desejar, todo mundo trabalhou super bem, e é isso aí. E hoje nós estamos aqui, mais uma vez, fazendo aqui a entrevista com nossos amigos aqui da Piauí Mobil 2.0, né? Diretamente aqui da Barra de Alcântara, Piauí, sempre fazendo essas coberturas, que é sempre legal, sempre muito bom. E isso aí é gratificante para nós todos. Esse esporte está crescendo muito toda a região. Rapaz, crescendo demais. Assim, já vem crescendo há muito tempo. É um esporte assim que é de muita raça, de muita coragem. Porque eu estou sempre no meio. Mas eu não tenho coragem de fazer o que esses caras fazem, não. A classe vaqueira está de parabéns, assim, pela garra, pela força. Meu amigo, é coragem demais de encarar uma matagal desse aí. Hoje aqui era mais tranquilo, mas mesmo assim as dificuldades são muitas. E assim, o que importa também, meu amigo, é a clareza. Antigamente o pessoal marcava no celularzinho, né? Você via que era o celular, tinha aquela dúvida, aquela coisa. Hoje a gente põe uma tela na frente e outra tela atrás, disponibilizando seriedade e claridade. E é um esporte que eu tô no meio, mas não tenho coragem de ir. Tô só olhando a parte do cronômetro. E assim, a gente vai levando. E é um esporte que cresce a cada dia mais, cresce demais, e principalmente a pega do boi no mato. A pega do boi do mato vem se destacando pela veracidade, pela braveza dos vaqueiros. E é um esporte que a cada dia vai crescendo. E também, olha, a mídia é muito importante. A mídia é essencial. E vocês, que mais uma vez parabenizando vocês, que eu não vejo outra mídia que vai atrás, que corre, que está no evento, correndo, divulgando. Vocês é um canal que merece respeito, merece singularidade de todo mundo. E assim, eu não seguia, porque eu não conhecia, eu vim conhecer desde o Elcio Vieira. Mas estou lá, você é um membro, seguidor, apoiando, apoio o trabalho de vocês, é muito gratificante e tem meu respeito. Assim como todos têm, Locutor Preto aqui, é um cara que já está comigo há muitos anos também, na luta. E assim, é sempre seguindo em frente com o melhor que a gente puder fazer para agradar. Prestinho tá de parabéns, duas bandas excelentes, né? Duas bandas excelentes aqui fazendo sucesso hoje. E estamos aqui, vamos aproveitar um pouquinho. Daqui a pouco vocês seguirem para Pimenteiras e amanhã nós estamos todo mundo junto. Preto, agenda de vocês, agenda de vocês. Agenda. Por enquanto. Amanhã é só o Maurício que vai lá pro. Mas você vai estar, o próximo evento é onde? O próximo evento eu vou estar em Juazeiro do Piauí, mas só em novembro agora, viu gente? Juazeiro do Piauí. Grande vaquejada lá com mais de 7 mil na premiação, viu? Vamos estar por lá, viu? Deixa o teu contato aí, redes sociais, pra galera te seguir e contratar você. A galera que quiser contratar, conhecer mais o trabalho do Preto Locutor, já sabe como é. É todo mundo, a maioria já sabe como é o trabalho. Eu vou deixar aqui meu contato. Meu contato é 999-88-5614. É o contato do Preto Locutor, quem quiser contratar.
É só procurar o amigo velho aqui que a gente tá aí. Semana passada a gente teve lá em Valença uma grande vaquejada lá do parque dele uma vez, que foi uma excelente corrida lá, uma corrida que foi organizada pelo nosso amigo Redeil, Sai de Nado, Enzo da Casa de Cimento e toda a galera do Parque dele uma vez, estava todo de parabéns pela corrida. Aí assim, a gente não para, é uma semana no lugar e andando. E graças a Deus, as duas corridas que eu fui, tanto na vaquejada como na pega de boi, foi 100% sensacional. Gente, tem que falar uma coisa, tem que parabenizar vocês também, porque esse esporte depende muito de vocês também. Viu, galera? Depende muito dele, locutor, com o nome, depende muito desse cara. Então tem que parabenizar vocês também pelo trabalho de vocês, mano. Valeu, a gente só agradece. E assim, a gente tenta fazer o trabalho com mais serenidade possível para sempre agradar. A gente não consegue agradar todo mundo, mas a gente procura fazer um trabalho com transparência, com seriedade e responsabilidade pra dar, e vem dando certo. Não é nem vai dar certo, vem dando certo. A gente vai seguir. Eu tô aí já mais ou menos 3 meses que não tenho folga. Amanhã eu vou estar no Sebastião Oliveira. Aí vou dar um tempinho aí, eu acho que tem uns 2 finais de semana tranquilo. Aí já vai ter lá na Melgueira, dia 19. Vou tentar levar vocês pra lá. Vou pegar seu contato, tentar levar vocês lá pra fazer a divulgação. Logo depois a gente vai estar também em novembro aí no Bolezão, fazendo de 23 aqui. E assim, a gente tá aí, agenda disponível. Quem quiser contratar o Homem do Tempo, Maurício Martins, é só ligar aí no WhatsApp, 89-9990-388 e chamar o Homem do Tempo, tamo junto. Mano, hoje o fluxo é Barra da Alcântara, locutorzão de aço. E qual é o nome de aço aí? Vem do mundo, Bob 2.0. Piauí Mole 2.0. Vem com nós aí, povão do Piauí Mole 2.0. Nós estamos aqui hoje, Barra da Alcântara, Piauí, Parque São José, mano, pressão. Estamos aqui com a galera, ó, de Vazé Grande, Piauí. Apresentando qual fazenda? Fazenda Pai Eterno. O nome? Pai Eterno. Teu nome? João Antônio. Douglas. Douglas, o melhor que tá tendo. Pituíba. Pituíba, toda essa galera massa, vem pra cá hoje. Como é que foi aí, mano, na pega de boi hoje? Jean, primeiramente agradecer a Deus pela primeira oportunidade de nós estar participando da pega de boi. A gente conseguiu montar um grupo na Vaza Grande. E vamos botar pra fluir, Jean. Deu certo hoje, consegui uma vaga, fiquei em 5º lugar, já é bom demais. É uma boa, um bom início, uma grande caminhada que vem pela frente pra gente. Infelizmente o ano tá se encerrando, a gente botou o grupo agora, mas 2025 vem aí e nós vamos vir forte. Em nome de Jesus, fazendo Pai Eterno, fazendo Grande Piauí. Rodinho aí, fala pra nós a sensação de estar nesse grupo. Rapaz, é assim, eu só tenho de agradecer a Deus, meu compadre, e o Pituíba, por assim, eu corri pega de boi muito tempo, passei 6 anos parado, hoje voltei e assim, eu acho que eu voltei com uma representação boa pra minha equipe, entendeu? Lutei até o final, conseguimos tirar uma vaga e sou muito grato por isso. Tenho muito que agradecer meu amigo Pituíba, meu compadre João Antônio. E é isso que eu tenho que falar. E agradecer primeiramente a Deus, que sem Deus não chegamos em lugar nenhum. Entendeu? E é isso aí. Bora falar, Pituíba, é emoção de estar correndo, mano. Rapaz, é bom demais, é bom demais. É bacana a gente estar na festa, prestigiar a festa dos amigos da gente, né? Tá correndo mais vaqueirama, que a gente tem costume de correr toda a festa, todo final de semana a gente vai. E estamos por aqui, a festa do homem foi boa demais, graças a Deus, Deus abençoou nós. Tivemos uma vaga aí sofrida, mas Deus foi bom demais pra nós, graças a Deus, deu tudo certo. Grupo forte, ó, Morinha, Morinha, ó, tem que representar. Vem cá, meu vaqueiro, fica aí com nós aí, o nome do vaqueiro. Venta de Teia. Ó, tem que parabenizar você. Valeu, obrigado. Cara, o Morinha, cadê o Morinha? Morinha, e aí, Morinha? Tá chegando aí. Vamos lá, tá chegando aqui, cara, ó. Morinha aqui, representando essa fazenda. Mano, o homem é foda, ó, derrubou. E atrás, derrubar, tem que respeitar esse cara aqui. Jean, primeiramente, boa noite. Agradecer você por fazer uma brilhante cobertura, como você vem fazendo nos outros eventos, e aqui não foi diferente. Jean, eu quero dizer que a gente... Tinha muito tempo que eu tinha participado, que eu tinha brincado e o Fernando aqui, o Ventinha, pelejou muito, o João Antônio aqui, o Põe, pelejou muito. Morinha, vamos voltar aí, tá com 2 pegas de boi, que eu voltei. E hoje, graças a Deus, foi só um prêmio, mas muito gratificante. A nossa equipe muito boa, tem o Doguinha que tinha muito tempo que tinha corrido e tá voltando agora também. Entendeu? Tem o Fernando Pituíba que pelejou muito pra mim voltar. Rodolfo também. Rodolfinho.
E graças a Deus hoje deu certo. Foi só um prêmio, mas é muito gratificante. Muito gratificante. A equipezinha é muito boa. Estamos começando agora, porque eu acho que eu tinha mais ou menos uns 4 anos que eu tinha participado, que eu tinha brincado. E eu voltei há pouco tempo. Eu tô muito feliz, a equipe é muito humilde. Começamos agora, já tiramos um prêmio, tá bom demais, é muito satisfatório. Galera, vocês que estão no canal, vocês vão acompanhar tudo, ó. Nós filmamos vocês derrubando a galera pra cima, então tem que respeitar a Vazegrande. Valeu, com certeza, gente, tem que respeitar a Vazegrande. E faz o L. Bora, bora, botão, vamos pra cima. Pra cima, pra cima, é nóis. Eu vejo muitas vitórias, tá só conversando. É isso aí, gente. Brincadeira. Deus abençoe. Você sabe que hoje na nossa região você é um cara que tá bombando. Só tem a crescer cada dia que passa. Por conta da sua humildade, do fluxo, cara. Dispensa comentário, vocês são diferenciados. Tião, e brincadeiras à parte, política e tal, mas a gente tem. Eu sou LF, tem outros na equipe, mas tem muitos que votam no segundo, então, independentemente de política, a gente é uma equipe, entendeu? Brincadeira. Mano, galera, eu tenho que parabenizar você, porque vocês deram um show hoje. Com certeza, Jean. Temos, voltando falando de política, temos patrocinadores que é lá do lado do prefeito, independente. Temos o lado do LF, não. E aqui não tem política, aqui todo mundo é amigo, é uma equipe. Ô, meu, que forte, bate todo mundo aí, ó. Qual é o nome da fazenda? Lembra da fazenda? Baeteiro. Baeteiro, é nóis, chama. Bora aí. Fluxo hoje, Barra do Alcântara, Parque São José, Pega de Boi no Mato, cara, explosão total. Tô aqui mais uma vez com ele, Cícero Vitor, representando a Fazenda Vitor. Cícero, mano, mais um evento aí que a Fazenda representou. Rapaz, Jean, é que é um prazer estar aqui pela terceira vez na grande Pega de Boi no Mato, do Parque São José, em nome de Pretinho. Vereador Vavá também, que sempre está incentivando a vaqueira de Barra de Alcântara a crescer cada vez mais. Para nós isso é importante, ter o apoio público, né? Que essas festas cada vez cresçam. Isso é uma riqueza para nossa cidade. Eu venho de Novo Oriente, juntamente com a caravana do Grupo Vitor. Cis Vitor, o cavalo selvagem, Arena Cara Branca, vem para cá. Para mim, quer dizer, é um prazer muito grande, cara. Você é um... A gente que faz festa, a gente vê um público desse hoje, que tem aqui em Barra de Alcântara, prestigiando o terceiro evento de Pega de Boi no Mato aqui. Eu acredito que o Pretinho hoje, o coração dele está transbordando de felicidade. É muito bonito, bem organizado. Chamou pessoas capacitadas, as bandas boas para estar tocando. É do tanto que ninguém foi embora até agora. Estamos aqui brincando, participando. E vamos levar até mais tarde. Tá de parabéns o Pretinho, toda a equipe organizadora, o pessoal que trabalhou do manejo, a cozinheira, enfim. Todo o público envolvido tem que essa festa aconteça. E não poderia te agradecer. PMOB.20 para estar aqui fazendo a cobertura dessa festa maravilhosa. Cícero, mano, esse esporte, mano, que pegou, cara, pegou, você vê aí que dominou onde vai aí, mano. Esse que você tá vendo aí, é lotação. Rapaz, aqui você vê, é o maior esporte do nosso Norte e Nordeste. Futebol e carnaval é bom, mas Pega de Boi, te digo, hoje é melhor, porque tem todo final de semana. Carnaval uma vez por ano. A Copa é de 4 em 4 anos. E Pega de Boi tem todo dia. E nós estamos dentro, junto e misturado. E é lotação máxima, igual você está vendo aqui hoje. E o Pé Imóvel divulgando tudo pro mundo aí. Rapaz, eu te falo a verdade. O Pé Imóvel aqui veio para dominar. Falo de verdade. É o canal que veio para ficar. Dominando aí todas as Pegas de Boi aí. Tudo cobertura de festa, festejo. Até briga de casal, o Pé Imóvel tá filmando. Hoje... Vocês são os maiores e cada dia vocês vão crescer mais pelo caráter que você tem aqui, juntamente com esses profissionais excelentes. Cara, te falo a verdade, não é puxando saco não, vocês são 10, viu? Cícero Vitor e todo o grupo agradece. Tirou alguma ficha aí hoje? Rapaz, hoje aqui o Cavalo Selvagem está de parabéns. O Cavalo Selvagem, o cavalo que vem se destacando nas Pegas de Boi, correu Maranhão, Pernambuco, foi campeão. E hoje pela primeira vez... O Cavalo Selvagem não conseguiu tirar nada. Faz parte. Ele vai merecer um troféu. Cavalo de janeiro pra cá, vem conquistando mais de 70 mil reais em premiação e hoje não conseguiu se pontuar, mas não com vaqueiro nem nada. A boiada hoje, uma boiada excelente. E falo, Jean, de coração. Você sabe que eu corro festa todo final de semana, sabe o domingo, mas uma boiada espetacular, que nem essa hoje eu nunca vi. Nós estamos no final de setembro, onde a boiada costuma ser uma boiada mais fraca.
A Raboeira do Pretinho hoje se superou, tá de parabéns. A gente não se pontuou, mas, cara, tô feliz de coração. Quem ganhou tá de parabéns, quem não ganhou, parabéns também. Correu com a boiada 100%, com a boiada show. Os homens estão de parabéns. E amanhã tem mais, hein? E amanhã é Pimenteira do estado do meu Piauí. Uma das maiores pega de boi do estado do Piauí. É, vem lá no Oiti Pimenteira, do nosso amigo Sebastião e Francisca, que vem trazendo R$15.000 na premiação. E lá a boiada também promete ser show. Deus nos abençoar, amanhã cedo nós estamos lá. Lá o Chicoto vai estrear lá. Beleza, eu tô com ele, Cis Vitor, é locutor, corre atrás do boi e também tá com a mulher também em todo lugar. É isso aí. E é candidato a vereador aí, né? Candidato a vereador em Novo Oriente. E estamos na luta, dia 6 de outubro, nós vamos botar pra estralar, viu? Alô, Novo Oriente, manda uma força pra esse cara aqui, ó. Bora botar esse homem nas cabeças aí, de vereador, que aqui tem muito para Novo Oriente. E também eu quero falar, pessoal, eu sou o presidente da Comissão das Pegas de Boi, de todos do Vale do Sambita aqui, eu sou o presidente. Tem aqui minha companheira aqui, a Irla Patrícia, que é a nossa secretária, juntamente com o Leonardo Vitor também, que é o subsecretário. E a gente vem trabalhando cada dia para que nosso esporte só tenha a crescer. Chama na catraca, menino, conta com ele. Moral, 122-120. Bora lá, bora lá. Estamos aqui hoje, Bar da Alcântara, Parque São José, pega de banho no mato. Mano, os caras loucão estão aqui hoje, campeão, representando a fazenda, nova morada. Não é isso, Jefferson? É, só agradecer a Deus e, primeiramente, e o trabalho que a gente vem fazendo. Comprando animal que vem se destacando, a gente tá ensinando, mas tá destacando agora. Aí cada vez vai melhorar, com fé em Deus, pra gente disputar ano que vem melhor ainda. José, o parque hoje é, facilitou pra vocês ou... assim, eu acho que é, dificulta se o local onde vocês vão correr. Se a mata fechada ou aberta é melhor pra vocês, como é que é? A gente gosta mais no mato mesmo, no mato mesmo. Mas só que a pega de boi hoje tá vindo mais no limpo. Aí a gente tá procurando melhorar também com os animais, onde é um animal mais ligeiro, pra gente se estabilizar igual todo mundo, pra correr hoje de igual pra igual com todos os grupos. Hoje o primeiro lugar foi para nós, mano. Graças a Deus. Deus, então hoje é sentimento de gratidão, né, pai? Gratidão. Gratidão com... sempre. Não aconteceu nada com os corredores, com ninguém. Agradecer todo mundo, os amigos. E graças a Deus, é agradecer a Deus primeiro e os amigos. E aí, é isso aí. Comemorar. Comemorar. De madrugada também a gente vai viajar já pra Pimenteiras, amanhã interior de Pimenteiras. Aí tem outra pega de boi, 15 mil em premiação lá no Fazenda Gaviões. A gente vai viajar a madrugada. E com fé em Deus, amanhã vai dar certo de novo lá. Deixa o Instagram pra galera te seguir. Jefferson Underline JV. Atenção. Mano, tem que respeitar os caras aqui, ó. Hoje foi campeão a Fazenda Normal. Graças a Deus. Vamos lá, Flu, Bob 2.0, Minas Gerais, zagueiro top. Chama. Agora sim, tamo aqui hoje. Parque São José, mano, ó. Tem que representar os caras aqui, tem que tirar o chapéu pros caras. Tô aqui igual vaqueiro fúria foi. Esse cara aqui tá, aonde a gente tá passando, mano, o homem tá estourado, vai pra cima, tirando 100 aí pra todo lugar. Fúria foi, primeiramente, mas eu quero te parabenizar, velho. Valeu, obrigado. Eu quero agradecer a todos aí, né, que me apoiam, que confiam em mim, sabe da minha capacidade que eu tenho. No começo ninguém botava fé em mim, né, mas eu corri atrás, fui em frente, montei uma equipe. Antes de eu montar uma equipe, comecei a tirar a vaga para muitas fazendas aí, né? Fazenda Pé das Terras, Fazenda Arena Cara Branca, Parque São José e as demais. E hoje eu montei uma equipe para mim, graças a Deus tá dando certo. E hoje em dia, cara, tudo que a gente faz é foco. Você ter foco, ter fé e coragem, é só ir para cima, cara. E ter muita fé em Deus. A gente nunca faz nada sem Deus na frente. Cara, e um esporte perigoso, cara. Tu se joga em cima do boi e não tá nem aí, velho. Não, é que é o seguinte, cara. É um esporte perigoso. Isso daí eu já tenho comigo desde criança. Meu estudo foi pouco. Fui até o primeiro do ensino médio, mas meu negócio é boi. Isso foi um dom que Deus me deu. Então, se foi isso que Ele me deu, então eu vou focar no que Ele me deu, cara. O cara nunca pode ter medo. O cara nunca pode ter medo de fazer aquilo que gosta. Que se o cara tem vontade, tem coragem,
se joga, cara, se joga, que tudo dá certo. E hoje o Parque São José não foi diferente, de novo, Furafoi representou. É, hoje, graças a Deus, Deus deu a oportunidade da gente tirar aí o primeiro, segundo, terceiro lugar e o sétimo lugar, né? Mas tudo vai aí da vontade e da equipe controlada, cara. É uma equipe controlada, graças a Deus, a equipe sem limite, a equipe da gente. E a gente vai pra cima mesmo, pô. Que a gente confia nos parceiros da gente, né? Que a gente corre, a gente treina. Apesar que às vezes a gente não treina com gado, mas a gente treina com si mesmo, né? Saída, em pulo. E a equipe de nós é a equipe controlada e com fé em Deus vai dar tudo certo daqui pra frente, cara. Só ter fé em Deus. Hoje nós viemos pra cá, amanhã nós vamos pro Oiti, pra pega de boi lá amanhã. E vamos esperar em Deus que a mesma oportunidade que ele deu pra gente aqui hoje, dê amanhã lá também, né? Mas se não der nada, só o livramento que ele der pra cada um de nós tá bom demais. Vamos lá finalizar. Deixa uma toada aí pra galera, uma toada pra galera aí pra finalizar aí. Olha pra lá, vai lá. Eia, hoje no Parque São José, eu botei foi pra pegar. É uma equipe bacana, disso não posso negar. Nós arrancou, foi 4 vagas, primeiro, segundo e terceiro e sétimo lugar. Eia. Valeu, meu filho. Valeu, tá correndo por fora, mano. Moral, uma vez contra o zero, ó. Tem que respeitar o cara que hoje, campeão, né, pai? Campeão, graças a Deus. Chama! Cuida! Nós! Assim, vem com nós aí hoje na estampada, Alcântara, Piauí, Parque São José, mano. Pega de boi no mato. Pressão, pressão total. Estamos aqui com as autoridades, os vereadores de Barra do Alcântara, Mairon. Mairon, cara, mais um evento top aqui no parque, meu amigo Pretinho. Parabéns. É, eu quero aqui, nesse momento aqui especial, parabenizar toda a equipe do Peimóvel na pessoa do nosso amigo Jean Guedes. E quero aqui parabenizar nosso amigo Pretinho, mais um evento top. Parabenizar toda a equipe, todos os amigos que aqui participaram. Parabenizar nosso prefeito Mardone Soares por um belíssimo trabalho, pelo belíssimo apoio. E dizer que eu, como vereador e candidato a vereador desse município, só tenho aqui a respeitosamente agradecer e participar desse grande momento, né? E dizer que não só em período de campanha, mas sempre participo durante 4 anos. E dizer que é uma satisfação muito grande, né? Satisfação maior hoje é ter o Peimóvel que nos representa nesses momentos tão especiais, né? E dizer aqui que estou com vários amigos aqui bebendo cerveja e sempre no meio da população, no meio do povo, né? Então, assim, é uma satisfação grande dizer que uma festa dessa não é qualquer dia que se faz. É uma festa muito boa e especial. Vereador, satisfação, vereador, é nossa. Hoje nós temos um canal nessa cidade maravilhosa, onde está levando tudo que acontece em nossa cidade para o mundo e nas outras cidades também. Você vê que hoje nós estamos num patamar de cidades longe e levando todas as informações, toda a adrenalina, os eventos para todo o Brasil, para todo mundo. Não, isso é verdade. Isso vocês, hoje, através da mídia, está representando tudo que acontece diante de toda a região, né? Eu, um vereador, eu acho que eu, não querendo ser mais que todo mundo, eu sou um vereador que sempre represento a Barra da Alcântara, em qualquer setor. Qualquer setor que você procurar o vereador Mairon, está sempre à disposição. Tá vendo, velho? Tá chegando dia 7 de outubro, pode ficar à vontade aí, pode pedir aí voto pra galera, fica à vontade que você é um vereador, que a galera gosta de você, tá sempre no meio da galera. Não, é só dizer que eu peço a minha contribuição, meu voto de confiança, é um vereador que eu acho que eu sou um vereador e todo mundo já acredita no vereador Mairon, porque eu não sou um vereador de prometer, sou um vereador de compromisso. Eu sempre mantenho meus compromissos durante meus 4 anos. Eu não prometo, eu faço. Então, assim, quero aqui agradecer ao canal Peimóvel, a pessoa do Jean Guedes, a pessoa do clube. Então, assim, é uma satisfação enorme, né? Então, assim, eu, fé em Deus, dia 6 de outubro serei eleito, não com perseguição, sempre com trabalho, né?
E quero dizer aqui também, Jean, que por onde eu ando com determinação. Eu não ando defamando o nome de ninguém. Eu ando com o meu trabalho, eu ando com a minha dedicação. Por quê? Quem trabalha, se você trabalhar pouco, você colher pouco. Se você trabalhar muito, você vai colher muito. Então eu trabalho durante 4 anos. Então é o momento de colher, é o momento de satisfação a cada um. Com ele, o vereador Marão, Barra da Alcântara, meu amigo, candidato a vereador de novo aqui em Barra da Alcântara. Mais uma vez, vereador, só agradecer a você pela entrevista, meu parceiro. Obrigado, obrigado, João, obrigado. Mais uma vez, muito obrigado. Só satisfação, só agradecimento. Com ele, Marão, 2.0. Vem com nós, Brasil. Estamos aqui em Barra da Alcântara, Piauí, com as meninas daqui da cidade. Vamos conhecer elas aí. Teu nome? Mirela. Teu nome? Catarina. Catarina. Ana Evelyn. Alice. Maia. Ana Virgínia. Estou aqui com essas meninas. Estou com essas meninas aqui. Vocês estão em qual cidade do Brasil? Piauí. Barra da Alcântara, Piauí. Piauí. Pedindo pra nós aí. Vocês estão aqui na vaquejada de quem? Pretinho. Ah, do Pretinho. Tá gostando? Yes. Tá boa, gostou? Uhum. Pretinho tá aí, parabéns. Tá muito. Muito bom, muito bom. Tá. Muito bem, e você? Tá gostando demais? Tô. Vaquejada, tá top? Amei. Amor? Pretinho tá de parabéns? Aham. Uhum. E você, meu amor? Eu amei essa pega de boi. Você representa qual cidade? Barra da Alcântara. Barra da Alcântara, você é empresária, já bem novinha. Você tem uma adega já. Não tô sabendo disso não, mas eu sou assim, eu sou assim. Você tem uma adega? Qual é o nome da tua adega? Oi? Qual é o nome da tua adega? É a Império Bebidas Adega. E você, gatinho? Eu acho muito bom. Você é filho do Pretinho? Sou. Minha filha, quem mora tudo aqui é ela aqui, ó. Quem mora tudo aqui é você. Pra que é ser? Gostou? Gostei. E você, minha linda? Tô gostando demais, apesar que eu vim só de noite, mas tá ótimo. Tá ótimo. Tá. Essa aqui, ó. Ela diz que vai se formar em quê? Em pediatria. Minas, eu quero saber de vocês. Foi bom? Foi. Foi top? Foi sim. Foi bom. Foi muito bom. Foi ótimo. Tá top demais. Pra finalizar, bora dançar todo mundo aí. Vamos lá. Vai lá, pega aí uma aí. Pega a outra aí. Pega a outra aí. Vai lá. Bora, Flúvio. Bora, Stefano. Bora lá, dois. Bora, Flúvio. Aqui no meio dessa vida, canal 2.0. Hoje, Barra da Alcântara, Parque Vaquejada, São José, recebendo a maior pega de boa da região. Tô aqui com a galera de Vaza Grande, Piauí, mano, ó, tá aí, já começando com o pé direito. É isso aí, Jean. Primeiramente, agradecer a Deus pela oportunidade de nós estar aqui, apresentando esse grande evento. Só tenho a agradecer a toda a equipe que participou e agradecer ao Pretinho por essa brilhante festa que ele fez. Agradecer pela cobertura do Paymob 2.0. Pauleira, tá estourado. E também agradecer muito a Deus pela conquista. Não foi o meu esperado, mas estamos voltando. Conseguimos o 5º lugar. Jean, nada a reclamar, só agradecer. Top. Bom demais. Grupo Forte, começando já, Grupo Forte. Começamos aqui, vamos estourar, com fé em Deus. A equipe tá forte, graças a Deus, conseguimos montar uma equipe boa, forte. Eu vejo aí Vaza Grande, bem representado hoje por vocês. Graças a Deus, cara, agradecer a Deus em primeiro lugar. E segundo, a equipe aqui, que todo mundo colaborou. Um pouquinho que foi, colaborou. Nós viemos e deu sorte, graças a Deus. Carol, tá feliz? Tô feliz muito. É a primeira vez, a gente brinca à vontade. Hoje, nós brincamos todos os pegadores. Mas hoje, parabéns pra nós. É que boa. Hoje, vamos correr boi. Vai Deus. Vai Deus, Nossa Senhora, que ajuda a nós. Mas a gente tá parabéns. Você arrumou uma aqui. Eu queria só mostrar. Esse cara aqui que é a Morinha. Só mostrar a Morinha, ó. Esse cara aqui, mano. Esse cara que representa, ó. Eu nunca tinha visto um caba
que vai pra cima do gado e derruba. Nunca tinha visto. Morei diferenciado. Diferente. Tiazão, mais uma vez, né? Já é a segunda entrevista de hoje. Tiago, eu só tenho a agradecer você, como eu já disse antes, agradecer minha equipe, a nossa equipe, né? Isso. Que tem, a gente tem como líder o Pituíba, que é o mais incentivador. É, foi uma das pessoas que mais me incentivou a voltar a brincar com eles. E eu só quero parabenizar a equipe. E é isso. Tenha uma boa noite. Esse prêmio de quinto lugar é só o começo, mano. É só o começo. Aqui, cara, ó, é só o começo. Quinto lugar. Mas eu acho que vocês são com foco. Vai vir muitas conquistas aí. Tinha, com certeza. É, como eu já falei, a gente tava muito tempo sem brincar. Voltamos há pouco tempo. É a segunda pega, pelo menos é a minha segunda pega de boi. E já ficamos com o quinto lugar. A equipe tá de parabéns, Jean. É a primeira de muitos, com fé em Deus. É o quinto lugar que vai vir o primeiro, o segundo e o terceiro lugar, com fé em Deus. As próximas que virão, promete. Jean, só Deus sabe a felicidade que a gente tá hoje. Estamos finalizando 2024. Felizmente, as pegas de boi estão se encerrando. E nós botamos um grupo. Tá sendo a segunda pega de boi que a gente tá vindo. E conquistar o quinto lugar, Jean, para nós é gratificante por demais. Só Deus sabe a felicidade que a gente está aqui. Não tem como explicar, Jean. É top demais, top demais. Mas é como tudo teve Deus, é como Deus quer. E dias bons virão. 2025 tá chegando aí. E eu creio que tem coisas boas para vir. Por quê? Somos uma equipe competitiva e não passamos a cabeça para ninguém. E forte. Forte, forte. Temos inglês representante. Temos Pitu, temos Pituíba, temos Morinha, temos Mega aqui, Murilo, Cauê, temos Rodolfo que não veio. Foi embora, temos Douglas. E sem deixar de fora, já é nossos patrocinadores. Prefeito de Vaz Grande, que não abre mão de nada. Doutor Segundo, patrocinando o frete no nosso carro. E equipe geral, se eu esqueci de alguém, me perdoe, mas tá de parabéns todo mundo. Já aí, 2025. Nós vamos vir forte. Vem aí, vamos vir mais forte. E é lutando que se conquista, Jean. É lutando, né? É só o começo. Só o começo. Eu digo uma coisa: Vaz é grande, tá bem representado pra esses caras aqui, ó. Tá bem representado, tem que respeitar você. Eu sou o mais velho da turma aqui, sou eu. Sou o pai de Tuninho aqui, ó. Vaz é grande, Piauí, agora, ó. A vaqueirama aqui é fora. Chama o homem aí. Rapaz, boa noite pessoal, boa noite a todos. Aqui é a terceira pega de boi no mato, no Parque São José, Barra de Alcântara, Piauí aqui. E eu aqui quero agradecer aqui o Pretinho pelo convite aqui, pela terceira vez aqui. A gente tá aqui marcando presença nessa festa maravilhosa aqui. É uma pega de boi que cada dia vem a crescer aqui em Barra de Alcântara aqui. É. E a gente, nós que somos vaqueiros, a gente fica muito feliz em estar participando desse evento maravilhoso. Tá aqui a galera aqui, os campeões dessa grande pega de boi aqui. Meu amigo Mourinho, juntamente com o Pitu e os demais vaqueiros aqui. Levaram o primeiro colocado. Pra gente é uma felicidade grande. Hoje, eu me sinto assim até elogiado por estar montando nos melhores cavalos do Brasil. Cavalo selvagem. Tem o Elcio Vieira também, vamos estar no cavalo dono dos boi. E a competição hoje está se tornando igual para igual. A vaqueirama vem investindo pesado em montaria boa. Vaqueiro bom como esses aqui que vem montando uns cavalos bons. É o investimento que a gente faz, que é a diversão da gente hoje. Que é a pega de boi no mato. E os homens estão de parabéns. Cavalo selvagem, o cavalo dono dos boi. Que eram os cavalos que hoje era cotado para ter o primeiro lugar hoje. E nós não tivemos em primeiro lugar, mas mesmo assim a gente se sente feliz em ver os companheiros que estão investindo em cavalos bons, vaqueiros bons, e tá aqui uma competição pesada, que hoje a gente vai e a gente treme na pele. Chega num lugar, os vaqueiros estão em nível de igual para competir. Uma boiada 100%, eu te digo, a gente começou dia 2 de junho até hoje, dia 28 de setembro aqui. A melhor boiada que já foi corrida aqui. Tá eu aqui, o Cícero Vitor, presidente da comissão das pegas de boi. E hoje eu digo de vocês, a melhor boiada que a gente correu até hoje, de junho pra cá, foi aqui no Parque São José. E vocês vão estar de parabéns aqui. Ter levado o primeiro lugar, só tenho aqui parabéns aqui. Obrigado a vocês.
Vocês foram merecedores. Ganharam por merecer, então de parabéns. Bora lá, pessoal. Estamos aqui em Barra da Alcântara, Piauí, né? Hoje acontece a maior pega de boi da região. Em nome desse cara aqui, ó, Pretinho. Trabalhou essa pega de boi junto com seus amigos. Vieram toda a galera vaqueirão da região. Nós estamos aqui, Pretinho, meu irmãozinho. Eu só tenho nós do canal, parabenizar você por essa coragem que você tem. Né? Essa humildade, você participar dos eventos. E hoje você está recebendo toda a vaqueirão na sua festa. Boa noite, Jean. Boa noite a todos aí. Mas é um prazer imenso aí receber toda a vaqueirão aí, né? Esperei a vaqueirão, foi o compromisso. Veio pra cá, só tenho, em primeiro lugar, agradecer a Deus e a todos meus amigos. Vaqueiro e também os que não é vaqueiro, compareceram, dando ajuda aqui grande. Pra mim é gratidão maior, não tem que isso não, né? E você que participa muito dos eventos, hoje você, eu ouvi você dizer uma frase. Pô, eu participo de todos os eventos, eu não dou nenhum trabalho para os organizadores. Então assim, eu quero que vocês me ajudem hoje. Então assim, hoje os caras que vieram para sua festa, né, que estão aqui brincando, né? Toda a região. Então assim, eu acho que você hoje está fazendo um evento com mérito, com a sua moral, com a sua capacidade, porque você participa também dos eventos. Mas com certeza, eu mesmo. As pegas de boi que tem aqui por a região, os caras mandam convite para nós aqui do Parque São José. Toda ela nós corrimos, vamos, corre, faz bonito, graças a Deus, nunca arrumamos confusão. Tudo beleza, é isso aí, é fazer bonito. O que ganha, o que não ganha, volta feliz, né? E brincar. Petinho, o cara coloca mais dar trabalho. Rapaz, a trabalheira é grande, eu tô aqui em pé mesmo, só batendo só o coração. Cansado, tem até cansaço. É um movimento muito grande, né? Tem muitas pessoas, mas assim, Pretinho, mas você tá fazendo o que gosta, né? Você me espera, você fala o que gosta. É a área que você trabalha hoje com a vaqueirama. Então assim, sentimento de gratidão. A gratidão é grande. É cansativo, mas a gente faz uma coisa que a gente gosta, é de coração, é bom demais. Então isso aí, é, pra mim é bom demais. Mexer com pega de boi no mato, mexer com gado e animal, é com nós mesmos. Pretinho, eu te acompanho já nas pegas de boi, eu te acompanho em toda a região. Você, eu também, é um vaqueiro estourado também, vai pra cima, derruba boi. Hoje não deu pra correr, hoje a festa é sua, não deu pra participar. Ah, hoje não deu não, hoje os cabos não aceitavam correr não, os cabos não pode correr não. Mas os meninos correram aí, fizeram bonito, tiraram as vagas aí, graças a Deus. E é isso aí, os homens estão empenhando. Vai viajar amanhã, hoje? Rapaz, amanhã não vai dar pra ir lá não, porque tem a junta do gado, amanhã que é serviço. Mas assim, Betinho, pra nós finalizar, mano, hoje, sentimento de gratidão, né? Seus amigos que vieram com você, né? As pessoas que estão lhe ajudando, mas você tá feliz por esse evento. Ah, é, a gratidão é grande demais no peito. Só agradecer mesmo, em primeiro lugar, a Deus e a todos meus amigos, viu, que vieram me ajudar, participaram. Foi bom demais. Não tem palavras nem para dizer, né? Bom demais. Aconteceu um acidente também. Graças a Deus, não quebrou nem gado, nem machucou o cavalo, nem ninguém. Bom demais. Isso aí é... tem coisa melhor do que isso aí mesmo. Então, pessoal, tô com o Pretinho, fazendo essa festa em Barra da Alcântara. Total, muita gente veio, os amigos vieram, todo mundo. Então, Pretinho, antes de pra finalizar, mano, mais uma vez, amanhã a galera vai ver esse vídeo aí, no meio do mundo aí. Então, assim, um sentimento nosso de gratidão por estar participando também da tua festa também, uma festa maravilhosa. Trouxe as melhores bandas pra fazer o evento. Aconteceu alguns imprevistos, mas sempre isso acontece em todos os eventos. Pai, imprevisto não tem jeito não, acaba, não tem, tem que ter aquele moidinho, se não tiver não presta, né? Então, é isso aí. Mas tá feliz? Eu tô feliz demais. Feito, tá transbordando de alegria. Não, Globo, nós encerramos aqui com ele, Pretinho, proprietário do evento, nosso canal Paymob, fez mais uma cobertura. E Pretinho, meu irmãozinho, obrigado pelo convite mais uma vez pro nosso canal. É nóis, ano que vem nós estamos juntos, se Deus quiser. Parque São José, mano, tem que respeitar. Tem que respeitar o Parque São José, que é diferenciado da tropa. E o dono é esse aqui, ó, o Pretinho. Dono é esse aqui mesmo. Chama. Topado, chama e cuida. Alô, vaqueirão, mano.